Fala rapaziada, tranquilo? Cara, vamos tá trazendo aí um videozinho com no notebook IDEA P3 com processador Ryzen 5 5600 5500U. Cara, tô trazendo esse vídeo porque agora não sei se tá começando a aparecer no YouTube, cara, mas quando eu queria comprar esse notebook não tinha praticamente nenhum vídeo mostrando como funcionava o desempenho deles jogos, tá ligado? E eu sei que por ele ser um notebook custo-benefício, a maioria da rapaziada compra ele pelos jogos, tá ligado? Pra poder jogar. E não tinha nenhum videozinho dizendo ou mostrando sobre jogos, tá ligado? Tinha só do processador em si, mas acredito que o processador junto com uma placa de vídeo, ou sei lá, ou com mais memória RAM, então. Placa de vídeo não, é um notebook. Ou com mais memória RAM, então, tipo, esse aqui vai ser um teste com o notebook padrão, como ele vem, com o SSD dele de não sei quanto que é, não lembro, a 256 GB e a memória RAM dele de 8 GB, ele vai ser padrãozão, tá ligado? Então eu vou estar mostrando aqui como que os jogos desempenham e performam nesse notebook, que é um notebook até que bom pra, não é excelente, mas dá pra jogar alguma coisa, tá ligado? Então eu vou fazer um teste na média aí de uns 9, 10 jogos, e aí é isso. Se gostar do vídeo, porra, dá um likezinho, se inscreve no canal. E é nóis, tá? Valeu. Tá, valeu. Valeu. Vou mostrar aqui as configurações. Tá em HD. Que Full HD eu acho que fica meio, não fica tão bom assim. O FPS dá uma caída. E lembra também que eu setei as configurações dos jogos para rodarem melhor aqui, acima de 60 FPS, né? Então, tipo, provavelmente não é todo jogo que vai rodar em Full HD ou tudo mais. Então, visando que aqui é. Aqui, ó, o que importa é pegar acima dos 60 FPS, tá ligado? Aí, rapaziada, só lembrando que pode ser que para vocês o vídeo não esteja 60 FPS, pois eu estou gravando com uma placa de captura em outro PC e a minha placa de captura não grava 60 FPS, tá ligado? Pelo menos eu acho que não, vou descobrir depois na edição. Então, porra, tentem focar mais na quantidade de FPS ali, que é o que eu estou vendo aqui, e não na qualidade do vídeo, tá ligado? Porque sim, a maioria dos jogos que eu setar aqui, eles vão funcionar a 60 FPS. Nossa, como é que eu morri? 60 FPS. E é o que importa, tá ligado? Infelizmente, minha placa de captura não grava em 60 FPS, beleza? Só que nem agora, o jogo tá batendo ali a casa de 70 FPS, 80 FPS. E nos outros jogos eu vou estar usando o aplicativo MSI. Aqui é que eu tentei arrumar ele aqui pra funcionar no CS e não rolou. Tá ligado? Então, no próximo jogo já vai ter o MSI aí com os gráficos na tela aí. Beleza? Agora eu vou dar uma jogada aqui e vocês vão vendo o desempenho aí. Lembrando, não o meu desempenho, porque eu tô ouvindo o áudio meio atrasado aqui no meu fone. Então eu não consigo ver, ouvir quando vem gente, tá ligado? Aí, rapaziada, estamos aqui agora no jogo Stray, o famoso jogo do gatinho. Ah, eu coloquei nos créditos aqui, eu sou um animal. Ah, volta. E diga-se de passagem, eu não zerei esse jogo ainda. Eu deixei as configurações assim, deixei no HD e deixei a resolução tudo embaixo. Por quê? Porque eu acho que assim ele pega uma taxa de FPS maior e eu também não diminui mais a resolução para ficar uma experiência. Como é que eu vou dizer? Uma experiência jogável. Porque senão fica muito ruim a resolução e aí fica meio chato jogar. E vamos lá. Eu vou entrar na minha. No meu último arquivo jogado aqui porque eu não, nem zerei esse jogo ainda e tá na minha lista pra zerar. Não posso esquecer disso. Os FPS estão oscilando bastante, como vocês podem ver. Mas dentro do jogo ele geralmente não passa de 60. Isso que tá tudo no baixo. Ó.
Ele oscila bastante o FPS desse jogo. Mas tá muito jogável, cara. Com esse FPS ele tá muito jogável mesmo, cara. Eu tenho até que terminar esse jogo, como eu falei, porque eu sou incompetente. Eu comprei esse jogo pra fazer live e até hoje eu nem terminei de jogar ele, cara. Eu tô bem no comecinho ainda. O jogo é muito massa, cara. Tem que terminar esse jogo, cara. Gatinho ladrão, foda-se. Eu me divirto. Desce aí, gato. Cara, rapaziada, como eu falei, o FPS ele varia bastante entre 50, 40, então não tem muito o que se faz, tá ligado? Desse jogo que ele não roda tão bem assim, até mesmo parece que ele seja um jogo meio pesadinho, tá ligado? Mas não dá pra jogar, cara, tá bem jogável mesmo. Acho que eu voltei pro mesmo lugar que eu tava. Vou jogar mais um pouquinho aqui e a gente já vai pro próximo jogo. Rapaziada, estamos aqui no Resident Evil 4 agora. Sem ser o remake, né? Que o remake nem saiu ainda. Não sei quando é que vocês vão estar vendo esse vídeo, mas quando esse vídeo foi lançado ainda não saiu. Aqui eu vou mostrar pra vocês, está em 1080, 1920 por 1080, vulgo Full HD. Fixei a taxa de quadros no 60 FPS. Eu não sei o que é isso aqui. Qualidade das sombras baixa. E é isso aqui. E aí tal, tá, o jogo praticamente cravado a 60 FPS. Nossa, esse jogo aqui eu já zerei milhões e milhões de vezes. Bom, e é como eu falei pra vocês, né, rapaziada, no vídeo não vai estar em 60 FPS por conta da minha placa de captura, tá ligado? Mas o jogo aqui pra mim tá rodando liso, liso, liso. Excuse me, sir? I was wondering if you might recognize a girl in this photograph. ¿Qué carajo estás haciendo aquí? ¡Lárgate, cabrón! Sorry to have bothered you. Freeze! I said freeze! Essa cena é icônica, cara, e pra mim. Tem um delay, tipo, cara, de meio segundo, mas parece muita coisa, cara. Eu não sei. Cara, é engraçado demais isso. Eu vou estar passando essas partes aqui agora e vou direto pra parte da vila lá. Pra vocês verem como é que o jogo sai, tá ligado? E é essas partes aqui que eu vou estar indo. Então, já volto. Aí, ó, chegamos aqui na vila. E agora vamos ver aqui como é que o jogo desempenha aqui, como é que o jogo performa aqui. Chegou a bugar o áudio. Vou pegar uma muniçãozinha aqui, né? E rapaziada, desses jogos aí que eu tenho, que eu tô mostrando aqui no vídeo, cara, se vocês quiserem uma série, qualquer coisa de tipo. Opa, qualquer coisa do tipo aqui no canal, porra. Comenta aí, tá ligado? Comenta o que tá achando do vídeo também, que quem sabe eu posso estar trazendo uma sériezinha, qualquer coisa do tipo, tá ligado? E vamos lá.
Poxa, o cara da motosserra foi lá pra... longe... eita porra. Nossa, rapaziada vai achar que eu sou horrível nesse jogo, cara. Mas é difícil pra caceta jogar sem áudio, da rapaziada. É só isso. Eu jogo direitinho, prometo. Cara, e aí, o jogo tá batendo ali seus 55, 60 FPS. Ou seja, tá muito jogável, mesmo nesse notebook que não tem uma placa de vídeo dedicada. Quer dizer, que não tem uma placa de vídeo... como é que eu vou dizer? Sei lá, não tem placa de vídeo. É uma placa de vídeo aí, gráfico integrado, tá ligado? Aí, ó, o jogo rodando lindamente. O que tá feio sou eu jogando. Ah, lembrando que o jogo tá no profissional também, viu? Ok, né? Então, rapaziada, vou finalizar aqui e vou pro próximo jogo. É, o próximo jogo, então, vamos seguir na mesma linha aí do Resident Evil. Vamos ter Resident Evil 2. Bora subir lá, então. Cara, eu acho que eu vou baixar um pouco mais a resolução do jogo. Só que se eu baixar um pouco mais a resolução do jogo vai ficar meio feio, não vai não? Vamos deixar assim. Oh, peraí que eu fiz coisa errada. Vamos ver se aumentou os FPS. Aumentou pra 53, vai. Tá melhor já. Assassin já tá muito jogável. Ali. Deixa eu ir um pouco pra trás aqui, pra não explodir na minha cara, né? Lá vem. Porra, foi só um, é? Caraca. Cara, na minha opinião, o jogo tá jogável nessa quantidade de FPS, tá ligado? E é um jogo modo história, não é um jogo... como é que eu vou dizer? Que tu precise... tipo, jogar muito bem em modo competitivo, tipo CS da vida, tá ligado? Essa taxa de quadros tá mais do que boa, tá ligado? Tá, agora eu tenho que descobrir pra onde é que eu tenho que ir. Pode crer, lembrei, vai ser. Poxa, ah, tá ali, ó. Bora. Vou te falar que é bem chatinho esse negócio com a Ada, hein. Munição de pistolinha. E... vou dar uma jogadinha aqui pra vocês verem como é que tá o jogo. E... partimos pro próximo game já. Aí, ó, um queridinho da galera, famoso Cuphead, aí, ó, tá tudo assim. Pô, acho que esse aqui que eu tava jogando, nem lembro mais. E os FPS aí, sempre na casa de 60. Nesse jogo aqui eles não baixam disso, tá ligado?
Nesse jogo que eles não baixam de 60 FPS, baixou. Sempre que eu falei. Mas é quase nunca, tá ligado? Eu nem lembro como é que joga, cara. Mas esse aqui eu tô lembrado. Ai, tomei. Pô, cara, eu sei que eu passei esse bagulho aqui. Muito easy peasy. Sai, como é que eu me afasto? Ah, tá, tem que atirar nisso aqui. Ah! Pera aí, não valeu. Pera aí. Poxa, Cuphead vai ser só pra passar vergonha, vou te falar. Ih, bicho, sai. Ai! Ah, mano, porra, por que eu andei? Toma. Pô, rapaziada, aqui faz mais de ano que eu não jogo esse jogo. Mentira, não sei se faz mais de ano não, mas faz uns meses que eu não jogo esse jogo aqui. E é um jogo incrível, cara. É um jogo incrível. Pô, quem puder ou quem tiver aí a oportunidade de pegar esse jogo, cara, pega sem pensar duas vezes, cara. É muito bom, cara. Sem sacanagem. Ah, eu não lembro como é que é esse aqui. Ah, tá. Esse aqui é só andar. Ai, tomei. Só andar também não, né? Tem que desviar dos bagulho também, né, ô seu animal. E, cara, eu acho que é independente da fase, é 60 FPS, tá ligado? Aí vem. Morri. Tá, mas enfim. Esse aqui foi o que mesmo teve duração. E vamos pro próximo game, então. Aí, rapaziada, vamos de Outlast, então. Outlast eu nem lembro, cara, porque, porra, eu deixei sem número baixo. Vamos ver a quantidade de FPS que pega. E vamos lá, eu não lembro, cara, faz muito tempo que eu não entro nesse game, cara. E, ah, eu tô aqui, nem lembrava. Ah, cara, pior é que eu não... Opa, deixa eu pegar a câmera aqui que eu não... Eu fiz! Porra, cara, não lembro como é que joga, cara. Pera aí. Como é que eu ativo... Pera aí. Sobe aí, meu camarada. Ah, lembrei. Aí, ó. Bom, aqui é o Outlast, joguinho de terror. Tá rodando a 60 FPS também. Tranquilidade. Esse jogo aqui eu sei que não dá pra ver muita coisa. E aqui eu sempre morro. Cara, eu tenho muito jogo aqui que eu não terminei ainda, tá ligado? Esse aqui também é um dos jogos que eu tenho que terminar. Fecha. Não precisa bater a porta também, né, infeliz. Ai, o cara lá. Eu tô ligado que ele vem aqui. Enfim, rapaziada, vamos passar pro próximo jogo aí já. E é isso. Aí, rapaziada, agora estamos aqui no Combat Arms, que eu sei que é um jogo que não é muito comum aparecer nesse tipo de vídeo de performance de PC. Mas, cara, resolvi trazer aqui, ó. Vou mostrar as opções pra vocês. Tá aqui em tudo em... Tá em tudo não, né? Tá aqui em HD. Não vou deixar em Full HD porque eu quero ver quanto seu FPS pega assim, tá ligado? E aí, cara... Tá assim o jogo e vamos
Vamos lá, ver como é que a gente sai. Início da rodada. Cara, eu tô jogando todo torto aqui, então, porra, não zoe se eu estiver jogando mal. Eu errei esse tiro. Errei esse tiro também. Inimigo atingido. Nossa, jogo isso aí faz um tempinho que eu não jogo, hein, vou te falar. É, rapaziada, tá pegando a média dos 150, tá oscilando bastante entre 100 e 150 FPS, né, 170. Olha, eu tanquei o tiro dele e ele tancou o meu, véio. Sacanagem. Esse jogo é muito alto, cara, pelo amor de Deus. Espero não deixar vocês surdos. Cara, mas o jogo tá pegando uma média boa de FPS, tá rodando tranquilinho. Não tem nem o que falar. Quem tancou meu tiro, não vi. Início da rodada. Eu acho que é isso, rapaziada. Não tem muito o que mostrar, esse jogo é apenas assim, tá ligado? Eu vou dar uma andada pelo mapa aqui pra vocês verem. Mas aí, alguém que quiser estar jogando um jogo de graça aí, competitivo não, mas que seja bom assim, entre outros, online, porra, esse aqui é bom, é leve, é grátis. Então, compensa, tá ligado? Compensa bastante estar jogando. E vou jogar mais um pouquinho aqui e vamos passar o próximo jogo agora. Rapaziada, estamos no Fortnite aqui. Vou mostrar para vocês aqui as configurações que eu deixei. Eu deixei a tela cheia, deixei em HD e aqui ó, FPS deixei limitado para a gente ver quantos FPS vai pegar o jogo sem limitar a 60 ou 120, que eu nem sei se chega a 120, né, mas tá. E aqui deixei no qualidade gráfica, modo desempenho, e é isso. Daí quem quiser ver, pausa a tela, não sei. E tô jogando no controle. Coloquei modo construção zero pra gente jogar mais no tiro mesmo. E vamos lá. Eu marquei lá, cara. Eu não queria ter marcado lá, não. Vamos pular. É. Porra, o FPS cai muito quando pula do avião, cara. Quer dizer, se bem que isso não é um avião, né? Mas tudo bem, vocês entenderam. Nossa, tem malandro caindo aqui já, hein? Vou te falar. Cara, se o jogo ficar na média de 55 FPS, cara, pra mim tá muito bom já. Ficar em cima desse shield aqui. Temos uma 12 já. Uma shotgun. Cara, eu vou usar esse shield, mas certeza que eu vou me arrepender de ter usado, porque eu com certeza vou achar um mini shield, cara. Tem cara aqui pra baixo. Cara, tá pegando 40 e 60 FPS. Cara, oscila muito no Fortnite, né, cara? Ainda vi os dois pelo menos, né? Que porra é essa, cara? Vamos pegar isso aqui. Tem uma porra de uma SMG aqui, cara. Que é isso? Ó, 65 FPS. Tá legal, cara. Tá legal. Não dá pra dizer que tá ruim, não, viu? Dá pra jogar tranquilo, cara. Tem mais cara pra cá. Ó, 90 FPS. Caraca, moleque. Opa. Vamos pegar esse shieldão aqui, né? Vamos tomar.
vamos arrumar aqui o inventário. Firmeza. Tem mais malandro pra cá. Vamos ver se a gente acha eles logo. E rapaziada, também se vocês quiserem um vídeo ou uma série ou uma live de Fortnite, tipo, pede aí nos comentários, cara. Que eu vou estar atendendo aí quem pedir, sei lá, cara. Tem cara pra lá. Eu escutei tiros. Mas será que eu estou ficando maluco? Cara lá. Vou bater de frente com esse aqui e vou partir pro próximo jogo. E o último, né? Opa, apareceu. Foi. Pô, até uma vontadezinha de seguir jogando, né? Quando a gente mata assim. Mas enfim, rapaziada, esse aqui foi o Fortnite. Agora vamos passar pro próximo game aí. E aí, rapaziada, no último jogo aí, o Fall Guys. Cara, eu confesso que o Fall Guys eu nunca joguei. Eu tenho ele na minha conta da Epic, mas eu nunca joguei esse game, cara. Então vamos ver aqui, né, como é que funciona. Eu vou estar setando todas as configurações e eu mostro pra vocês agora, tá ligado? Vamos ver. Vocês estão online, beleza. Eu sei que eu tô online. Controle opções aqui. Resolução tá. Cara. Eu deixo tudo na resolução padrão assim, porque eu não sei como é que funciona, tá ligado? Se ficar ruim, dá essas resoluções aí e vamos procurar uma partida aqui. Nossa, tá funcionando a 36 FPS. Porra, eu tinha que arrumar isso aqui pra ficar mais FPS, cara. Não é possível. Olha isso. 30 FPS, cara. Não, aí já tá de palhaçada em mim. Ai, que porra. Ah, eu não consigo mexer nas configurações não, é, mas que desgraça, hein, vou te falar. Cara, mas é divertido o joguinho, vai. Pena que tava rodando 30 FPS, cara, mas eu tinha que ter arrumado direito lá. Ai, tá, porra. Ai, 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 sai, sai, bicho, sai, bicho, sai, bicho. Qual é, viado? Vai, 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 sobe, boa. Vai, meu camaradinha, vai. Vai. Boa. Aê, porra, classificamos. Aí, rapaziada, eu poderia aumentar aí a qualidade, diminuir a qualidade pra aumentar os FPS, mas acho que não é necessário, ele tá bem jogável assim, tá legalzinho. E é isso, rapaziada, quem gostou do vídeo aí, porra, se puder, na moral, deixa o likezinho aí, ou se inscreve no canal, pô, é de graça, aí me ajuda muito aí a pegar 500 inscritos, porra, vocês não tem noção do quanto ajudaria. E muito obrigado a quem assistiu, rapaziada. Valeu, falou, eu fui.